de Guilherme Colares, para entender a distância no coração de um tropeiro. Antônio tropeava renos pelas curvas das estradas. Tropa era apenas desculpa para poder fazer da vida uma eterna caminhada sem chegada nem partida. Uma única ilusão dava ao Antônio a certeza de ser a vida uma roda, onde encontramos o início sempre bem perto do fim. E também por ser assim, sem rumo e sem sina próprias, pôde entender os que sofrem, campeando o que não perderam por estes tantos confins. E perguntar-se quem era, ou por que aqui estava. Jamais. E que santa bênção, pois Deus em sua plenitude concedeu-lhe ignorância, que é o saber dos que não têm. E por isso é que o Antônio cortava tempo e distâncias, salgando o xergão nas ânsias de nem compreender-se bem. Mas para o Antônio, a distância era um vício, uma doença. E de tanto andar sem rumo, sem ter um lá, um aqui, sentiu um dia a distância crescer por dentro de si. Certeza só tinha duas: empurrar boiada rena pela poeira das estradas. Outra, a certeza final de que um dia ele seria mangueado para o matadouro, onde a sorte nos aplica a marretada fatal. Ciência tinha muito pouca. Sabia que noite e dia vem encordoado um no outro, que homem, cachorro e potro se tratam com muito jeito, e sabia que o respeito é um dom que poucos têm. Media os atos e fatos que não queria para ele e não os fazia a ninguém. Materialismo, bem pouco, somente para o necessário. Os avios da lida bruta, um par de botas e esporas, uma mala de garupa com uma muda de roupa, um sombreiro de abas largas e um poncho pátria emalado, qual um soldado tombado, esvaído, degolado, com a baeta colorada, enrolada de mortalha, como se a anca do pingo imitasse o barbarismo que há num campo de batalha. E hoje, a tropa perdeu-se no longo ronco poluído do motor movido a diesel de um caminhão boiadeiro. E que fim levou o Antônio? Andará batendo estribo para alguma banda lejana? Ou quem sabe anda poeirando, assobiando ao trote largo de uma copla de andar só? Ou mesmo fundiu-se ao pó que tanto comeu na vida, numa culatra de tropa, pelos ermos das estradas? Ou quem sabe, anda extraviado, perdido pelos caminhos como filho de avestruz? Talvez
procure uma luz da divindade mandada, que aponte o rumo e o norte para onde perdeu-se a tropa. Ou então, o pouso certo que plantou tantos campeiros, abaixo da cabeceira tosca e rude de uma cruz. O paradeiro do Antônio ninguém sabe, ninguém viu. O mais certo é que partiu na culatra da morruda e perdeu-se no silêncio que ecoa junto do grito do "Venha, boi!", bem marcado da garganta de um ponteiro. Deve andar batendo estripo, cortando os rumos do nada, comendo a poeira da estrada de alguma tropa perdida em algum lá ou aqui, nesta eterna caminhada, sem chegada nem partida, exilado na distância que cresceu dentro de si. Muito obrigada. Carlos Omar Vilela Gomes, a sanga beijou meus pés. A sanga beijou meus pés nesta tarde. Não pedi. Foi algo natural, de improviso. Ela simplesmente chegou, beijou meus pés e continuou a correr. A sanga não pediu licença, mostrou a cara. Não tinha garras afiadas, nem pensamentos vãos. Sabia bem o que queria. Correr, correr e correr. A sanga me lembrou de um moço, já faz tempo, um mocito pleno de esperanças, peixando o vento de frente, comendo poeiras e distâncias, gastando pingos e esporas pelas volteadas do mundo, pois simplesmente queria correr, correr e correr. Talvez os olhos do moço mirassem mais que a visão, procurando pela vida muito mais que água e pão. Talvez buscassem sustento além do frio das paredes, para toda a fome e a sede da alma e do coração. E foram tantos galopes e tantas encruzilhadas, e foram tombos e golpes, vitórias e retiradas. O moço não se aquietava por nada, nem por ninguém. E tinha os olhos afiados de sempre enxergar além. Por certo, os olhos do moço, por mais que pudessem ver, por mais que mirassem claros os raios do amanhecer, jamais enxergaram que o futuro que buscavam se resumia somente em correr, correr e correr. Este mocito pachola correu um mundo afora sem saber aonde ir. E qual a sanga de agora?
sofreu cheias e estios. Mas o mocito pachola, gastando pingos e esporas, jamais achou seu rio. A sua alma de sanga um dia cansou de andar, mas, diferente das águas, o moço pôde voltar. A sanga beijou meus pés nesta tarde e eu me senti em casa. O moço voltou. Enfim, mais velho, sim, mas voltou. O mesmo rancho de antes, a mesma varanda amiga, e nos olhos a fumaça de uma saudade antiga que pelos bretes da vida sangrou, sangrou e sangrou. A sanga beijou meus pés, feito quem abre uma porta para quem se achega cansado, para quem traz dentro do peito um mosaico de silêncios e um coração afogado. Busquei minhas esperanças que a vida botou na canga, e os dias doces da infância nas águas claras da sanga. Mirei no espelho das águas e só encontrei uma sombra de quem um dia partiu, e de repente enxerguei o que por campear além o olhar de moço não viu. A sanga beijou meus pés como beijei os meus sonhos, que pelas voltas da vida encontrei sem perceber. Me acheguei, mostrei a cara, foi natural, de improviso. Cheguei e após um sorriso parti de alma vazia, pois eu somente sabia correr, correr e correr. Muito obrigada. Pereira Duarte, Tempo de Viver. Um dia, eu teria talvez uns 20 anos. Tomei coragem e encilhei o pingo para campear a sorte em outros pagos. Juntei as pilchas, como quem apaga marcas de um mapa riscado nas cinzas, traçando rumos já sem importância. Calcei esporas de cabeça baixa, rememorando outras alvoradas, de domas, de rodeios, de tropiadas. Tirei palavras como quem aparta o melhor que sobrou ao fim do inverno, e aos velhos eu falei determinado. Era a minha sorte, a minha história, que lá estava a esperar no fim da estrada. Necessitava andar, seguir os ventos, ser essas nuvens que passam sem pressa, sombreando as várzeas, espiando os açudes nas tardes preguiçosas de sol quente.
Alguns nascem pra umbu, cravam raízes e morrem dando sombra ao mesmo cerro. Mas eu tinha nas veias sangue andejo em vez da seiva fria desses troncos. Depois, como saber de sentimentos? Quem não oculta a bruma das ausências e as distâncias não turvam o olhar. 20 anos, a vida em florescência, tempo de descobrir mais de mim mesmo, de não olhar atrás, pois os recuerdos cabem até na mala de garupa que nem avulta embaixo dos pelecos. A tristeza dos velhos, por instantes, foi a nuvem de chuva contra o sol que despontava na manhã serena. Mas não foi o suficiente para conter o voo da torcaça que em meu peito aleteava com olhos no horizonte. Deus te abençoe. Ouvi por despedida, enquanto dei de rédeas, sem olhar. Deixei para trás o rancho e a minha infância, e encilhei o destino para domar. Quanto tempo passou? Talvez nem saiba. Como medir o tempo? Pelos anos? Pelas tristezas? Pelas alegrias? Os pingos que encilhei? Os desenganos? Pelos amores que desvendaram e deram sentido a essa razão maior de haver nascido e de viver e entender a vida? Ou pelos filhos que embalei ao colo, tarareando acalantos já esquecidos? Talvez o tempo não possa ser medido. Tempo é para viver e ser vivido. E a medida é o que se fez na vida. Por isso o tempo é sempre dividido. Há tempo de brincar de faz de conta. Há tempo de plantar e de colher. Tempo de florescer, tempo de amar. Há tempo de sorrir e de chorar. Ou será apenas tempo de viver? Viver, sonhar a vida que se quer. Fui peregrino a procurar sem trégua onde estaria escrito o meu destino, onde me levaria a estrada real. Andei pisando descaminhos sem nunca sofrenar ou dar de rédeas aos desenganos que tocou cinchar. Quando se sai, sem prazo de regresso, melhor se esquecer o que ficou para trás. E o tempo, que é tão lerdo para um moço e parece que nunca vai passar, o tempo corre mais em nossa ausência. Foi apagando minhas referências e hoje é tarde demais para voltar. Obrigada. Romance do Beija-Flor. Hoje, logo cedo,
Antes mesmo do dia clarear, um beija-flor madrugueiro se achegou em meu ranchito já cansado de beijar. Trazia asas cansadas e uma inquietude no olhar. Meu mate, de há muito lavado, amargava as mesmas dores da pena dos beija-flores que não cansam de voar. A mesma angústia, os mesmos sonhos, me refletia em seu ninho, compreendendo o passarinho que solitário busca amar. Virei a erva de lado e amarguei um beijo amargo na extensão repentina de campo, céu e luar. Encarcerado ao resigno que delimita a palavra, restaurei a voz do vento, bandeando rezas e cantos, numa extensão que se aliena ao silêncio. O dia, ainda amoitado na capoeira da noite, estendia ao passarinho meu mate de erva virada, amargo, feito a saudade, com jujos de madrugada. Separou sobre os arreios que se quedavam invertidos num cavalete de angico, tal se abancasse num cepo para prosear com um amigo. Então, o beija-flor abriu a mala do peito e me contou do seu jeito de cada um de seus amores. Julgam que sou pequenino, que bato as asas ligeiras, passando a vida estradeira, semeando na flor meus carinhos. Que sina trago comigo, de passar a vida toda ofertando o melhor que tenho, sem receber nem cobrar nada em troca do meu beijo, deixando apenas meus sonhos em cada flor que desejo. Minha primeira paixão foi uma rosa amarela que nasceu em meio ao campo na costa do corredor. Trazia essência de vida e uma carência de amor. Logo que a vi, me encantei e por ela me apaixonei na premissa de seu sabor. Mas depois da primavera, na troca da lua nova, suas pétalas murcharam e seus espinhos me espinharam sem nenhum beijo de adeus. Depois, a flor da pitânia, que me encantou com a doçura e sua terna brandura junto ao costado da sanga. Foi intenso o nosso caso, pois todo dia a beijava, bebendo em seus lábios rubros toda a doçura da flor. Mas ela também me deixou na seca forte de março, quando seu tronco secou. Por anos, a maçanilha me fez reviver um sonho que há muito andava perdido. Mas nosso amor foi ceifado na colheita do verão, e há perdido meu beijo na safra da solidão. E foram tantas frustrações que a cada flor que eu beijava, meu coração se apertava com ternura e com paixão. Lembro de uma florzita que, além de meiga e bonita, me jurou um amor eterno. Mas logo depois do inverno também partiu a tulipa. Por isso chego cansado de não ser recompensado por nenhum de meus amores.
Alguns morreram no ciclo das perenes mutações. Outros simplesmente não vingaram com a semente em duras desilusões. De flor em flor, cruzo a vida, trazendo em meu bico a doçura que doa sem receber. Alentos mal compreendidos, e hoje enquadro a lembrança de todas as flores que tive e por elas ser esquecido. Compreendo bem, meu amigo, todas as tuas agruras. Vivo no mesmo dilema, porém o amor que me espora não aflora campo afora como uma florcita de açucena. Eu também peregrinei, mendigando tanto amor, esmolando as migalhas, sempre da mesma flor. E hoje, com tua visita, refolho o íntimo da alma para suportar o que não tive. E as lutas de amor sincero, onde doei por inteiro para conquistar minha flor. Somos iguais nesta sina, debater asa e voar. Tu voas de contra o vento e eu voo no sentimento da minha sina de amar. Obrigada. Tal. Fui apresentado a Papai Noel quando tinha 3 anos. Já me julgava então um cidadão do mundo, do meu mundo que era um quintal com laranjeiras, galinhas carijós, galo e cachorro, e uma riboleira de mato onde eu brincava com terra. Papai Noel foi meu primeiro medo. O segundo, imenso, foi o de cair pelo buraco de assento da casinha e me afundar naquela massa escura lá no fundo. Outros vieram depois, e outros espantos, e muitos ainda me acompanham como um diabo da guarda comigo pelo mundo. Dizia minha mãe que Papai Noel era bonzinho. Gostava muito de minha mãe, mas não pude acreditar. Para me dar um aviãozinho vermelho, 2 asas, Papai Noel passou-me um sermão maior que suas barbas, só porque eu matara um pinto afogado na bacia. O aviãozinho vermelho despertou-me. Foi depois dele que liguei Papai Noel, Natal, Missa do Galo, Pinheirinho, peças de um estranho ritual que se montava a cada ano. Quando as cigarras do quintal de laranjeiras, andorinhas de meu céu de laranjas maduras, rechinavam verão nos meus ouvidos. Missa do Galo nunca me sentou. Primeiro porque eu nunca vi o galo, por mais que eu procurasse pela igreja. E depois era aquela vontade enorme de dormir, sobretudo dormir naquela noite,
para acordar no outro dia com a bola de couro que me encantara meio ano de espera na vitrine. Numa certa noite, envelheci. Descobri meu pai entrando no meu quarto, pé por pé. Misterioso, como frade de filme. Pela fresta minguinha do olho vi meu pai ajoelhar-se e deixar alguns brinquedos sob a cama. De manhãzinha, meu pai, minha mãe, minhas tias mentindo. Mas que brinquedos lindos te deixou Papai Noel? Com 6 anos de idade, ou 7 anos, tive minha primeira aula prática de cinismo. Foram os brinquedos mais amargos de minha infância, porque meu pai não dissera que os havia comprado com seu dinheiro que dava mal e mal para o armazém. Mais tarde, aprendi que o Natal e seu encanto estão nesta mentira, a de fazer entender às crianças que os brinquedos caem do céu, como as laranjas passadas, os aviões de guerra, os passarinhos mortos. Mas era muito tarde. Muito obrigada. Guilherme Colares, Inventário da Saudade. Hall de bens a inventariar. 20 quadras de campo de baixa qualidade. Casa, galpão e mangueiras muito antigos e mal conservados. 850 reses de gado geral. 22 cavalos de serviço. 60 capões de consumo, 4 cachorros ovelheiros. E a memória de 6 sofridas gerações, com quem ficará? Com quem ficará? Todo o campo se divide. Casa, mangueira e galpão. O gado é punta cortada. E o bem maior não é nada para o conceito do inventário. O bem maior são as almas e as memórias já passadas, que não conhecem partilhas e que vivem encravadas e perdidas pelas sombras, pelos cantos dos galpões, e nas sangas, e nas grotas, e nas curvas das picadas, e assoviando pelos ventos que cortam as invernadas, compartindo solidões. E essas almas esquecidas não reconhecem cartórios, nem os timbres, nem os selos que conferem propriedades.
e por certo nem os elos que a ganância distribui. As almas, por certo, entendem quem sente e vê seu passado, não apenas como um bem que se vende ou é comprado, mas sim como um sonho herdado que nem se estima valor. Porque para uns é mercado que engorda os bois e as contas, para outros é casa e vida. E por certo guarda lida as esperanças e os sonhos das passadas gerações. Porque para uns são aguadas que dão de beber ao gado, para outros é porto e banho nas histórias dos verões. E as várzeas desmerecidas pelas mortes das enchentes são a própria alma dos campos que revive o que matou. O que para muitos é ruína de um fortim que não tem luxo, que não comporta confortos nem móveis sofisticados, para outros é casa e história que contam as tantas vidas que por ali já cruzaram. A voz das avós guardada no ranger das dobradiças dos muitas portas antigas, que o formal de uma partilha sequer atribui valor. Nenhum juiz ou cartório pode melhor entender o que as almas das estâncias querem e podem contar. De forno e pão das avós, de laço e doma dos pais, dos apartes ancestrais e tropas no Camaquã, dos bisavôs bolhadores caçando boiada alçada das gadarias baguais. Por certo, as vidas passadas são veladas testemunhas que bem poucos ouvirão. E nenhum advogado pedirá suas palavras, ou mesmo seus bons conselhos, na partilha que há de vir. Quem sabe, um dia, a tristeza inventaria os recuerdos no cartório da saudade, e a justiça e a verdade venham meter o focinho no boçal da realidade, e que as almas das estâncias bradem contra as injustiças e as misérias ambiciosas que profanam sem pesar. E quem sabe, quando a vida abandonar as retinas dos muitos olhos sofridos que perderam seu lugar, os juízes do universo promulguem votos sublimes, exilando suas almas a sempre errar e vagar. E seremos a saudade e as vozes nas dobradiças, e seremos a memória e o calor de nosso lar. Seremos o que não cabe no formal de uma partilha. Seremos alma de estância. Outros poderão contar. Obrigada.
de Josete Gomes, Valdomiro, construtor de labirintos. O vento chegou ligeiro, bateu na cara da porta, trazia morte de arrasto, assoviava, gemia, corria em cada janela. O vento queria entrar e bateu forte suas asas. Tinham frestas as paredes. Esgueirou-se o tal intruso, foi espiando o silêncio e tomou conta da casa. Espalhou papéis riscados, derrubou copos da mesa, virou a canha e garrafa. Passou por cima do altar apagando vela e fé. Arrancou picumã renda dos cortinados do rancho ao despir paredes velhas de vergonhas recatadas. O vento que trouxe a morte não tinha tempo, só pressa. Empurrou a tal prudência que sem tempo para clemência ficou falando sozinho. O vento, de mãos pesadas, sacudiu os alicerces desse rancho. Sem vizinhos, no quarto simples, dormindo, alma e sonhos. Valdomiro, mãos cruzadas sobre o peito, lábios finos, olhos secos, face rubra, embora frio. Queimava dentro da carne, alma presa entre as grades desse correr, sem ser rio. Valdomiro era mudo, Valdomiro era cego, Valdomiro era surdo, Valdomiro não andava levado por pés comuns, saía de madrugada a vagar sem paradeiro, enquanto os dias inteiros prendiam seu corpo nu. Era um coitado qualquer. Era, por certo, infeliz. O Valdomiro calado era um homem ocupado em construir labirintos. Ninguém sabia a verdade. Valdomiro, vagabundo. Valdomiro, qual teu mundo? Ele, às vezes, sorria. Ele sorria para quem? Pobre, não via ninguém, sequer podia escutar. Quem nunca pôde enxergar eram os que bradavam, davam nomes, rotulavam, criavam leis para os outros. Quem nunca pôde escutar eram os que gritavam, ditavam regras de tempo de um tal comportamento que jamais obedeciam. Quem nunca pôde falar eram os tal papagaios que repetiam os ditos que ninguém tinha escrito, mas que muito se espalhavam. Valdomiro, pobre homem, um dia teve dinheiro,
Um dia foi fazendeiro nos longes tempos de outrora. Largado de todo mundo, coberto pela poeira, Valdomiro foi tronqueira. Hoje, um pijuco comum. A vida é um campo grande, com seus chucros e domados. Alguns serão doutrinados, enquanto outros resistem. O quadro de campo é triste, por mostrar a realidade de quem vagou na cidade sem saber dos seus direitos. Bebeu de muitas cacimbas, comeu do pão mendigado, vestiu remendos doados, repitou fumo em baganas. Voltou a dormir na cama de lençóis de branca paz. Se o que se fez não se faz, ninguém concedeu perdão. Aprendeu do jeito errado, mas aprendeu e se foi. Bateu de frente com a fome, puiu bombacha e camisa e dormiu pelos serenos de encharcar muitos sóis. Levantava e se ia. Por certo ele já sabia que voltaria para casa. O vento bateu na cara da porta que se negou a dar lugar para a morte, onde a vida se deitou. A casa de frestas largas não conseguiu impedir que a morte, mesmo sem tiro, arrancasse alma e sonhos do corpo do Valdomiro. Muito obrigada. De Aparício Silva Rilo, poema circular. Não me procurem mais no meu velho endereço lá no campo. Eu estou me mudando, eu estou de mudança, estou mudado. Compreendam, no meu velho endereço lá no campo, só me havia ficado o coração, já menos moço para os frios de agosto, para os ventos parados do verão. O resto, braços, pernas, mãos, tronco e cabeça, há muito tempo pagava fretes, num caminhão de carga que os trazia pela fita do asfalto, de um a um. Claro, vinha aos pedaços, como resistindo. E quanto resisti! Partido, repartido, a metade de lá chamava a outra que tinha se mudado para aqui. Eu ia, e no meu velho endereço, lá no campo, havia ficado a bombacha vazia de seu dono. E como é triste a bombacha vazia de seu dono. O chapéu sem cabeça nos cabides, um lenço colorado sem pescoço, as botas paralíticas junto ao penico de louças sob a cama. O meu jeito de andar perdido delas. Não me procurem mais no meu velho endereço lá no campo. Eu estou me mudando,
Eu estou de mudança, estou mudado. Trouxe nas malas anos de recuerdos, as esporas do avô, um mango retovado, uma franja de pala, um barbicacho, um estribo sem ló, uma cambona, uma panela com terra, um boizinho de argila que não berra, e um cavalo de ventos para andar. Tudo isso nas malas, elas que são o avesso da gente, porque são íntimas de nós e nos carregam. Não mandem mais a meu velho endereço lá no campo. Livros de versos, discos e romances, revistas e jornais, nem aviso de amigos que morreram, nem notícias de netos que chegaram como o menino Jesus pelos natais. Tudo isso, vinho de alma, pão para a matéria, tem um novo endereço de remessa. Uma casa de brisas e tijolos, numa cidade que eu amei depressa, pelas raízes campeiras que ainda encontro nas ruas de seus bairros e travessas. Ah, quanto cantei de alma limpa e boa boca, em salmos e protestos e orações, o meu terruinho, onde deixei plantado o que tive de melhor no coração. Um dia, os que virão hão de saber que estanciei por lá, nessa casa amparada por retratos que vigilam na sombra como guardas de uma herança que eu não sei quem herdará. Na casa, fiéis como esses gatos que não mudam, embora se mude o dono e vá-se embora, estarão os meus livros e a vitrola para falarem por mim, pelos meus versos, para cantarem por mim, pelas cantigas. E assim me hão de encontrar os que saudarem nos portais do terruinho ou de casa, que no meu tempo escancarava portas e abria corações para os andantes. Não me procurem mais no meu velho endereço lá no campo. Eu estou mudando, eu estou de mudança, já mudei. Obrigada. De minha autoria, eu interpreto um poema chamado Bailarina. Enquanto meu corpo dança, a minha alma flutua. E eu deixo que os acordes de gaita e guitarra tomem conta de mim, pois neles eu encontro a minha essência, a minha estrada e o meu melhor. Foi de muito pequena que conheci aquele cenário que queria carregar comigo por toda a minha existência. Palco. Me agradavam ainda mais aqueles onde podia ver o lento
lento abrir das cortinas e ouvir o som de roldanas velhas que faziam com que aqueles panos vermelhos revelassem o espaço que existia entre mim, que me desenhava artista, e aqueles que em minha frente se perdiam frente às luzes acesas. Plateia. Era como se ganhasse vida aquela pequena bailarina que preenchia meu tempo e meus pensamentos. Aquela bailarina era a que eu admirava quando rodava em minha caixa. Um espelho sob seus pés refletia seus gestos perfeitos, inteiros e singelos, conduzidos pelo imã e pelo som que se repetia para fazer ela dançar. Sonhei, mas não me tornei a bailarina da caixa de música. Ainda que inspirada nela, comecei os meus passos. O tempo me trouxe os tablados e com eles a melhor versão do que eu, sem saber, desejava me tornar. Eu danço e transformo meu corpo em voz para falar do mundo que eu defendo, enquanto a poesia também embala a bailarina que nasceu em mim. Eu sei que o gingardo é um movimento, e essa energia eterna que vaza das mãos que dançam unem todos na mesma simbiose e nos fazem iguais, como sempre deveríamos ser. A cultura do passado também reside nos meus passos, e eles falam de gente que certamente fez história neste continente e o povoou de façanhas, que trocaria a morte e a guerra por um punhado de terra para dançar uma tirana. Quando o tablado me abraça, seus braços também enlaçam a história de 1000 mulheres. Renasce a Índia que me batiza, e a missioneira ganha outra vida, mesmo distante da redução. A europeia me traz trejeitos, e a preta, ao me inundar com a sua grandeza, transparece a luta na água dos seus olhos e faz acender em mim o desprezo pela sociedade de onde eu vim. Renascem as que ficaram em casa, as que empunharam armas e as que foram dilaceradas frente à covardia dos homens. Elas dançam comigo. A dor que se transforma em movimento faz com que os compassos se transformem em passos para dar forma a uma canção. Tal qual a vida, com a dança se lida com a vitória e a derrota, o cansaço e a glória, o aplauso e o silêncio. E mesmo que o correr do tempo mude a gente, o passado rasga o presente e nos faz continuar outra vez. A alma da bailarina
bailarina ainda invade a menina que, um corpo de mulher, ainda dança. Afinal, como parar se depois que aprendi a dançar nunca mais deixei de viver? Então deixem que eu dance e não me digam que isso não é motivo para os meus versos, pois só quem já percorreu as estradas desta terra a falar de história e cultura através do seu dançar pode dizer do valor do meu sarandear, se eu o transformar em poesia. E mesmo que se fechem as cortinas, que se apaguem as luzes, que vá embora a plateia e leve junto o aplauso, que não haja mais sonho, que não haja nem palco, que desapareça esse encanto. Me deixem repetir a coreografia, pois enquanto a sapateio, revoar de panos em sarandeios, a cultura em passo e movimento e vida para a identidade do meu povo. Que permaneçam os cavalos, suas tropas e tropilhas, mas não desliguem a música, nem diminuam a importância das minhas sapatilhas. Enquanto meu corpo dança, na arte resiste a esperança de embalar-se em sons que salvam essência, tempo, respeito e história. Enquanto meu corpo insiste, a minha arte resiste, a minha alma vive e o meu Deus dança. Carlos Santos no violão. Muito obrigada. Dos versos de Josete Gomes, da Sina dessas Mulheres. Quem vê este rosto de olhar distante, com marcas de um tempo antigo, talvez não possa entender que uma vida só de entregas guarde lembranças felizes, se sonhos não pôde ter. Quem vê este rosto antigo só vê as rugas da idade, só percebe em cada olhar recuerdos de uma vida sem cor. Somente batendo roupas, servindo pratos, parindo filhos e sangrando em dor. Enganam-se todos os que pensam assim. Ela é um registro, o retrato de muitas outras mulheres que, ao nascerem meninas, herdavam a sina da falsa fragilidade. Ser mulher as condicionava a tudo o que fosse fraco, frágil ou delicado. Aprendiam a coser, lavar roupas, servir pratos e trazer filhos ao mundo. Criar
educar e rezar o terço. Essas mulheres já sonhavam com uma vida diferente. Embora soubessem que o seu destino seria somente aprender a coser, casar e procriar. Quantas lágrimas contidas, pois não podiam chorar. Não tinham tempo para chorar. Essas mulheres de ontem não lamentavam a sina. Sabiam muito bem como criar seus filhos, filhos homens que entregavam para as guerras. Alguns voltavam diferentes. Outros sequer voltavam. Sabiam muito bem como criar suas filhas, filhas mulheres que entregavam para os homens. Algumas casavam, pariam seus filhos, batiam roupa somente. Outras casavam, pariam seus filhos, batiam roupas e ainda sonhavam. Eram mulheres de homens fortes e tinham orgulho dos maridos, tinham orgulho dos filhos homens que voltavam das guerras heróis. Mas tinham muito mais orgulho daqueles que nunca voltavam e, apesar da dor, as tornavam mais fortes. Das filhas, tinham a certeza de que um dia seriam mulheres respeitadas. Seriam aquelas mães de famílias grandes que pariam filhos que levavam o nome do pai por diante. Mulheres que nunca faltavam, que não descansavam enquanto não viam os filhos criados. Depois que o mundo se encarregava de os levar para longe, continuavam orando por eles e ainda sem tempo para chorar. Das filhas, o consolo de estarem seguras nas casas. As casas eram a fortaleza, não tinham a beleza dos castelos de contos de fadas. Viviam a realidade dos dias que passavam, que se iam para depois dos galpões, que se perdiam nas longas distâncias, nas tempestades, nas invernias, nas tantas estações que marcavam os anos nos calendários das paredes descascadas. As mulheres eram a certeza da companhia. Mate cevado, panela no mesmo fogão a lenha, catre cheirando a maçanilha. E antes do descanso do corpo da lida, o regalo para o corpo depois da lida. Os corpos dessas mulheres então ficavam mais pesados, absorviam o peso dos homens. E estes mais leves eram mais felizes. Elas eram o porto que transformava homens duros dos campos em homens que se rendiam às domas do coração. Eram felizes, sim. Quem vê este rosto antigo, com tantas marcas de tempo, não compreende por que olhos de olhar distante não choram sonhos perdidos. Não tem o sabor de lágrimas, pois lágrimas e sonhos, se teve algum, transformou-os todos em sapiência de mulher que nasce para sustentar. E por isso não sobrou-lhe tempo para chorar. Muito obrigada.